Pronto, Lazio? Preparare para decolagem. Thank you.
lado, mesmo se o aviso luminoso estiver apagado. O nosso voo até Campinas será de aproximadamente 1 hora e 20 minutos. Pensando no seu bem-estar e para garantir a utilização da máscara durante todo o nosso voo, o serviço de bordo será realizado apenas no desembarque. Caso você precise de algo mais, é só nos chamar.